Salve galerinha do YouTube, meu nome é Thiago do canal Tetra Vídeos. Hoje eu vou trazer para vocês um tutorial. Pronto. Um tutorial que ensina a você baixar os 170 carros. Esse tutorial aqui foi pedido pelo Miguel Martins, aqui do Facebook aqui, do Felipe GTA Sanders, que é o meu Facebook de divulgação. Bom pessoal, primeiramente eu vou deixar o link na descrição do vídeo aqui do pack da PEC aqui de 170 veículos. Papapá, pronto. Tem os 170 veículos e também tem o de 220. Mas como eu indico, como não, eu indico que vocês baixem só mesmo de 170. Por quê? O de 170 ele é mais leve. O de 200 ele vai acabar pesando, você vai acabar modificando praticamente todos os carros do seu GTA. Então, quando você entrar, vai dar um certo lag, vai travar, vai sair de server, vai dar conflito de IP, essas besteiras quando você entrar no Facebook, não, no Samp, alguma coisa assim, dá esse tipo de problema. Bom, pessoal, eu já baixei aqui o arquivo, deixa eu ver aqui em downloads. Eu já baixei aqui baixei o arquivo e ele está aqui, ó. Você não precisa baixar mais nada. Dentro da pasta vai estar tudo que você precisa para você fazer a instalação. O Alce Image, o Image Editor, né? A livraria Cleo Modes. Aqui tem um. Isso aqui você vai botar na pasta Cleo, que é o Mode Loader. Se tiver sua pasta Cleo aqui. E vários GTA 3 Image. Beleza. Aqui vai estar todos os carros que você precisa. Todos os carros que você quer, que no caso é os 170 carros, né? Tá tudo aqui, beleza? Aqui a pasta data. É só você seguir aqui É só você seguir aqui a videoaula, beleza? Bom, eu tô aqui com o Alce, imagem editor aqui, aberto. A gente vai abrir aqui o. Ó, pessoal, eu não vou instalar porque eu já tenho instalado para não dar nenhum erro. Não quero danificar o meu GTA. Beleza? Mas eu vou abrir aqui a pasta Modelos e o GTA 3 imagem. Beleza? Espera carregar. E outra, vocês têm que executar aqui como administrador. Quando você fizer isso, beleza, você chegou, abriu aqui o GTA imagem. Você vai importar agora. Você vai lá na pasta Downloads. Downloads. Opa, cadê? Gente, tá em downloads. Não tem só isso aqui. Será que meu PC às vezes dá uma loucura aqui? Computador, usuário, beleza. Aqui está o pack de carros. Você vai entrar aqui e aqui você vai pegar o GTA 3. Você vai selecionar, dar um control aqui e você vai abrir. Eu não vou fazer isso como eu falei porque eu já tenho instalado, mas não tem nada de errado, não vai acontecer nada de errado com o seu GTA. Você só vai fazer a modificação e vai ficar super legal, leve, bacana. Você vai jogar pra lá. Beleza, eu vou cancelar aqui. E depois que tiver aqui, já tudo verdinho, vai ficar verde. Você vai apertar em salvar. Não tem como salvar porque eu não fiz alteração nenhuma. Então, a gente fecha aqui. Essa parte já tá feita. O que é que a gente vai fazer agora? Já instalando aqui, a gente vai pegar a livraria Cleo. Vai pegar isso aqui. A gente vai colar, recortar. Deixa eu abrir outro aqui. Vai recortar, a gente vai aqui em. Oh, perdão. A gente vai aqui no disco local C, arquivos de programas. A gente vai no GTA Sanders. E a gente vai colar. A gente vai colar a pasta Cleo aqui. Entendeu, pessoal?
A gente vai colar a pasta Cleo aqui. E pronto. Beleza, a gente vai voltar pra lá. Ali vai a Clamold, a gente já colou lá. A gente vai voltar aqui. Vai pegar o molde. Ó, vocês podem ver aqui, ó. Ou você pode botar aqui dentro da pasta Cleo. Você bota essa primeira dentro da pasta Cleo, né? Ou você bota aqui, ó. Tanto faz. Tanto faz não. Quando vier assim, você bota dentro da pasta Cleo. Quando vier aqui assim. Ou você bota fora. Aliás, você deixa lá de fora mesmo. Deixa fora. Agora para a pasta data. Já tá falando, né? Você vai copiar isso aqui. Vai chegar aqui no GTA San Andreas. Vai chegar aqui e vai colar. Simplesmente isso. Somente isso mesmo. GTA 3 já fez, então pronto, pessoal. Não, nem isso aqui é besteira. Então pronto, só isso. Você tá com o seu jogo, está com seus carros instalados, sua moto instalada, tudo modificado, né? Eu espero que você tenha gostado. Curtam aí os meus vídeos aí no YouTube aí. E um abraço aí pra você, Miguel. Valeu aí pela preferência. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Dê aquele joinha, aquela curtida aí. Valeu.